sempre acima da média. Você escanear hoje ele aqui. Já tem um aparelho de scanner aqui na clínica do doutor. É um centro odontológico em Copacabana. Não tem um preço caro, tem forma de pagamento legal. Então você que quer conhecer isso aqui, ó, vem pra cá pra depois, então, se necessário, aí sim eu coloco a lente. Sempre tive vontade de colocar a lente, mas a gente vê a necessidade de primeiro alinhar os meus dentes. Então, chegou no Brasil isso aqui que eu falei com vocês essa semana, ó. Invisalign. Torine. Um aparelho, basicamente um aparelho. Só que em vez de você ficar 1, 2 anos usando aparelho com aqueles metais, é aqui uma plaquinha transparente, ó, que você vai colocando no seu dentinho, fica 22 horas por dia com ela, ou seja, só tira pra comer, escova o dente, coloca. E a cada 10 dias ela vai reposicionando o seu dente, ou seja, o que eu demoraria 1 ano e meio pra fazer no meu dente, que seria realinhar ele, eu consigo fazer em 2 meses. Então, vale muito a pena. Estiver falando muito, Igor. Tá lindo. Você bota isso na... Fala quietinha. Pode morder um pouquinho. Tudo bem, posso tirar. Tudo bem. Essa aqui é a doutora Juliana. Essa é a Vivi. A Vivi não tá podendo falar muito não, gente, hoje. Vira o rostinho pra cá um pouquinho, que ela vai puxar pro lado de cá, ao contrário, tá? Ah, que maravilha. Incomoda um pouquinho, mas é rápido. Abre meu boquinho. Ah, serve de mais ainda. Unha? Não, super confortável. Vamos de novo. A gente vai de novo por debaixo agora. É só assim. Digo rápido. Isso. Bota a língua pra dentro. Isso aí, ótimo. Foi. Acabou a tortura. Isso é moleza, né? Preenchimento, que é a coisa que dói. Isso aqui não dói nada. Molezinha, molezinha. Não admito reclamar, hein? Sorriu, nosso scanner na tela, gente. Uau, bora! Tecnologia. Essa aqui é superior, não vem inferior agora. Se a gente quiser dar um olhar como tá o dentinho. Esse que a gente vai ajustar, né? Assim, ali, isso, ó. Essa parte da frente. Os dentinhos são um pouquinho tortinhos aqui, ó. É isso aqui que a gente vai corrigir. Vivi é perfeccionista, né, gente? Então tem que ficar tudo 100%, né? Isso é rapidinho, um tratamento rápido. São plaquinhas que a gente usa pra poder corrigir a posição.
Então, doutor, é o seguinte. Aqui a gente vai alongar um pouquinho esse dente. Você que manda. Tá? Vamos botar um dente rosa também, que eu acho importante. Amarelo. No amarelo a gente vai tirar o amarelo. Essa cara o senhor consegue fazer um Photoshop. Doutora Vivi. Meu, não sei como é que faz. Gente, o dentinho dela aqui, que legal, ó. Vai ser meu antigo dente. Não esse vou chamar daqui, dente novo. Em breve vai ter o dentinho novo aí. Acompanhe. Cenas de próximo capítulo. Aqui tava curtinho, né? E aqui já deu uma alinhada. Mas esse é um sistema que ainda não tá 100% do que vai ficar, tá? A gente ainda pode trabalhar em cima disso. A partir da minha, do meu planejamento, a gente melhora ainda mordida. Deixa eu botar aqui na parte de cima. E tem um dentinho mais girado aqui. Quase nada na parte de cima, é mais na parte de baixo mesmo. Vê, tá vendo que aqui você olha um pouquinho mais pra frente, né? Ele já bota um pouquinho mais pra trás essa sua parte de cima. Que é isso aqui do antes, né? Exatamente isso aqui. Isso. Depois aí. Esse canino aqui, ele ainda tá um pouquinho pra dentro, tá vendo? Depois do meu que a gente faz um planejamento, a gente consegue melhorar até seu... Mas pra você entender mais ou menos, a gente consegue, por exemplo, ainda vir aqui fazer um ajuste. Só pra você entender, tá? Se eu quisesse levantar mais esse dentinho, a gente consegue só movimentar um dentinho, tá? Ah, não, acho que tá muito alto. Vem aqui, eu posso abaixar. Posso botar ele pra frente, posso botar ele pra trás. A gente consegue fazer... De dentinho por dentinho, até ficar do jeitinho que você quer, e aí a gente aprovar o seu tratamento. Uau! Esse aqui é o antes, depois. Aqui eu subiria mais um pouquinho esse dente. Tá? Tem algumas coisinhas que ainda dá pra gente melhorar através, sim, do planejamento lá no CleanCheck.